Nos desculpamos aí pela falta do ar-condicionado, que não está instalado ainda no salão. Vai ser instalado quinta e sexta. Aí, semana que vem, a gente já vai estar melhor, com mais conforto, né? Semana que vem, quero dar um aviso também. Semana que vem, nós vamos unir as reuniões da segunda e da terça na segunda-feira, tá? Então, a reunião de terça, dia 20. Na realidade, não será feita dia 20, será feita no dia 19, no mesmo horário, junto com a reunião dos jovens, ok? Não se esqueçam, quem não veio aqui, a gente avisa, algum amigo de vocês, familiar, também avisa. E dia 19, então, segunda-feira, será a reunião em conjunto da Juventude Espírita com o pessoal da terça-feira, ok? Com passe normal. Você vê como nós fazemos aqui na terça-feira, só que será na segunda, 19. Só dessa vez. O resto depois volta ao normal. Ok? Então nós vamos. Não tem alguém de primeira vez, não, né? Você é de primeira vez? Ah, seja bem-vinda. Qual que é seu nome? Cíntia. Veio na companhia do pessoal aí, né? Muito bom. Já frequentava algum centro? Tá? Então tá bom. Seja bem-vindo aqui no Grupo Espírita Saber Amar. Ok? Bom, gente, a gente vai dar continuidade ao estudo. Inicialmente, o João Pedro vai fazer a prece inicial e depois damos continuidade às nossas tarefas. Nosso Deus, nosso Pai, de infinito amor, de infinita misericórdia, de infinita justiça, inteligência suprema, causa primária de todas as coisas, em nome de Jesus, nós todos nos reunimos aqui na noite de hoje, rogando sempre a Ti, Mestre, a Tua bênção em nosso favor, sempre, Jesus, implorando para que os nossos espíritos, na noite de hoje, sejam capazes de registrar a presença do Teu Santo Espírito. Nós, Jesus, estamos aqui transbordando gratidão por essas novas instalações. E nós sabemos, Jesus, que tudo o que nos é concedido significa responsabilidade diante do Teu infinito amor. Em assim sendo, Mestre, nós todos aqui, como uma família de corações que tem buscado de maneira muito honesta a própria redenção espiritual, te pedimos um acréscimo de forças para que nós sejamos capazes de trabalhar em teu nome, Jesus, para que nós tenhamos olhos para discernir o que é espiritual daquilo que é material, que nós tenhamos uma vontade atuante e firme de sempre seguir em direção àqueles que mais precisam na face do planeta Terra. E assim, Jesus, crendo que amar é, acima de tudo, serviço ao próximo, nós todos, nessa hora, unimos os nossos pensamentos e pedimos, Mestre, o teu auxílio, o teu conforto em relação a todos aqueles que, nessa hora, padecem os sofrimentos mais atrozes. Nós queremos, Jesus, aqui, lembrar com muito carinho das mães que estão desesperadas porque perderam seus filhos, dos nossos irmãos e irmãs que estão doentes, daqueles que estão nas ruas ansiosos pelo pão, pela água. Queremos lembrar nessa noite, Jesus, daqueles que estão nas ruas ansiosos por tudo que é da carne, iludidos pela matéria. Lembramos sempre, Jesus, dos nossos irmãos e irmãs que não conseguem encontrar esperanças nos dias do porvir e tem, por isso, planejado tirar a própria vida. Ajuda-nos, Mestre, a todos, que a paz, Senhor, que provém do teu coração, caia sobre as nossas cabeças, trazendo a todos nós a certeza de que isso também passa e de que todos nós seremos felizes, porque o progresso é a lei de Deus. Nós queremos mais uma vez, Jesus, entoar o teu santo nome aqui, Jesus Cristo de Nazaré,
trazendo a certeza sempre, Mestre, de que em nosso meio, a nossa vontade principal é que o seu nome seja engrandecido, louvado, respeitado. Nós queremos ainda, Jesus, nessa noite, colocarmos-nos todos de joelhos, lembrarmos da sua linda e santa imagem, e mais uma vez, Mestre, para sempre, clamando por trabalho, te dizer, Ave Cristo, os que aspiram à glória de servir em teu nome, te glorificam e te saúdam. Nós te amamos muito, Jesus. Seja e esteja conosco, agora e por toda a eternidade. Que assim seja. Que assim seja. Bom, a gente está estudando o livro do Chico, pelo Espírito de André Luiz, é o capítulo 13, Nos Domínios da Mediunidade. A gente parou aqui nesse slide, quando o benfeitor, falando através da médium Celina, vai falar sobre a mediunidade torturada. Vocês se lembram bem, né? Semana passada. E a partir daí, ele vai fazer uma reflexão sobre ser, como nós podemos ser espíritas. E ele diz assim, ninguém é realmente espírita à altura desse nome. Vejam bem, eu vou lembrar aqui que tem uma página de Emmanuel no livro Religião dos Espíritos, ou não sei se é nesse ou no O Espírito da Verdade, é um dos dois. Ele diz assim, seja espírita o nome do teu nome. Olha só, isso é muito forte, né? E aqui o Espírito Benfeitor, através da médium Celina, vai dizer, ninguém é realmente espírita à altura desse nome, tão só porque haja conseguido a cura de uma escabiose renitente com o amparo de entidades amigas. Então, a pessoa foi numa reunião mediúnica, uma reunião de tratamento, alcançou uma cura, alcançou uma bênção. Isso aí não a promove a condição de espírita, né? Ela, por si só, isso não significa absolutamente nada, a não ser, claro, a misericórdia divina em favor daquela pessoa. E ele continua dizendo, e também ela não é a altura espírita, a altura desse nome, recebendo essa cura, e se decida, por isso, aceitar a intervenção de além-túmulo na sua existência. Então, o fato da gente aceitar que existe o mundo espiritual e que o além-túmulo, os benfeitores amigos, interferem na nossa vida, isso também não nos faz espíritas. Isto também não nos faz espíritas cristãos. E aqui ele prossegue. E ninguém é médium. Aí piorou mais a história, né? Ninguém é médium na elevada conceituação do termo, que médiums todos somos. Agora, médium na elevada conceituação do termo, como ele é empregado na doutrina dos espíritos, como médium a serviço do Cristo, ninguém é médium. Somente porque se faça órgão de comunicação entre as criaturas visíveis e invisíveis. Olha só, o que ele está falando é muito profundo, gente. Né? Não basta a pessoa ser beneficiada pelos espíritos para se considerar espírita ou para ser espírita, na elevada acepção desse termo. Não basta ela ter sido curada. Não basta ela aceitar o amparo de entidades amigas, não basta ela reconhecer a existência do mundo espiritual e a existência de entidades desencarnadas benfeitoras, e não basta ela trabalhar como médium, simplesmente intermediando comunicações entre os vivos do além com os vivos da Terra. Ela pode fazer tudo isso e continuar não sendo espírita cristã
a altura desse nome. O que vocês acham que ele quis dizer com isso? Agora está com vocês. Só fazer um comentário nesse aspecto, que o Humberto de Campos, quando traz a lição da mediunidade, e a mediunidade nessa conceituação elevada, traz para a gente o médium, né, citado aí para exemplificar isso, que é o bom samaritano. É o médium dos espíritos superiores. É uma história um pouco longa, né, mas resumindo... Mas pode resumir. Ele traz para a gente que quando aquele homem caiu ali, Jesus, né, traz a lei do amor, exemplificando com o bom samaritano no Evangelho de Lucas, quando aquele homem cai ali, desce um espírito muito elevado, das alturas, e fica esperando quem seria o médium. Isso que o João Pedro está lembrando, Humberto de Campos, mediunidade, Chico Xavier, não é qualquer coisa, né? Chico Xavier é um médium por excelência. Exato. A altura desse nome. Exatamente. Né? Tanto é que ele trouxe informações relevantes, únicas, que estão nos anais da espiritualidade maior. Uma delas é essa mensagem a que o João se refere, que o espírito de Humberto de Campos fala sobre o problema que ocorreu lá em Samaria. A pessoa foi, foi assaltada, né? Bateram nela, ela ficou desacordada ao pé da estrada. Né? Mas os evangelhos contam que passou o sacerdote... Não foi o médium. Né? Passou o sacerdote, foi embora. Passou Levita. O Levita, que era uma pessoa do governo, né? Do templo também. Do templo, foi embora. E aí completa a informação essencial que Humberto de Campos traz para nós. E aí Humberto de Campos conta que em uma reunião na espiritualidade para tratar sobre mediunidade, eles usam o exemplo do bom samaritano. Foi o médium, né, da caridade, o médium dos espíritos elevados. E aí ele fala... que o médium na Terra não deve procurar a mediunidade pelo fenômeno. Antes de tudo, ele deve se colocar como um instrumento da caridade, de fazer o bem. Ele está a serviço do alto. E se ele quer o auxílio dos bons espíritos, que essa era a discussão deles, tem que trabalhar em serviço de quem sofre. Por quê? O que aconteceu que Humberto de Campos relata? Assim que aquele homem foi vilipendiado, né, jogado lá às traças, desacordado, o espírito superior desce para protegê-lo. Exatamente. Né? Ele estava ali, o espírito estava protegido, protegendo o samaritano que estava ali. O samaritano não, a pessoa, a gente não sabe quem é. A pessoa que tinha sido assaltada e estava desacordada. Ele estava sendo protegido pelo mundo mais alto, mas eles precisavam do quê? Eles precisavam de um médium da carne. Uma pessoa encarnada para socorrer o indivíduo. Caso contrário, não apareceria, o socorro não poderia ser tão efetivo como foi. E olha só, o primeiro a aparecer é o sacerdote. Exatamente. E aí passou ao largo. O espírito chamou a responsabilidade, pedindo que ele ajudasse, entrou no ouvido, saiu no outro. Não é assim? O outro levita, que tinha responsabilidades no tempo, a mesma coisa, sabia muito dos costumes, né? Exato. Mas essa lição, ela é muito profunda, porque o sacerdote era aquele que poderia atravessar o véu do templo. Então, ele era o médium da época, né? E ele não foi o médium do amor, né? Por isso que na passagem, ele é o primeiro a passar. Ele é o primeiro a passar. Jesus é muito. No entanto, o que aconteceu? Ele não fez nada, absolutamente nada em benefício do próximo. E Jesus usa isso para nos ensinar. Né? Não achei que a Marina queria falar. E Jesus nos ensina isso para mostrar que não basta a gente saber conhecer tudo isso aqui. Né? Para hoje, nós nos dizermos, eu sou, bater no peito, eu sou espírita cristão. Não basta. Porque na hora que precisar de um auxílio, se você não faz o auxílio, você não está sendo. A Marilene quer falar. Agora eu não me lembro se é no Pontos e Contos ou no Pontos e Apolo. Você tem que dar uma procurada para trazer. Marilene perguntou qual livro que está. João Pedro não se lembra se é Pontos. Especificamente, agora eu não me lembro. Pontos e Contos ou Contos e Apolo. Aliás, os livros de Humberto de Campos são lindíssimos, pouco estudados por nós espíritas. Né? Vamos resgatar essas leituras, que cada conto desse,
Cada crônica é uma lição para a vida eterna. Alguém quer falar mais alguma coisa sobre esse ponto? Diante do... Então, o que nós podemos considerar? Porque muitas vezes a gente tem isso por causa disso, né? Repete a pergunta aí, pessoal. Eu queria saber se, diante do que foi exposto, o que que nós todos podemos nos considerar, tendo em vista que vários irmãos acreditam que ser espírita seria isso que está exposto aí. Muito boa pergunta, Márcio. Eu acho que nós todos somos aprendizes. Nós somos matriculados nessa escola abençoada chamada Espiritismo Cristão. Mas ainda não estamos à altura desse nome. Estamos agora... Os Espíritos falam para Allan Kardec, lá no Evangelho Segundo o Espiritismo, ele coloca essa mensagem, se não me engano, é o item 6 do capítulo 6, o Cristo Consolador, tem uma mensagem que diz assim, reconhece-se o verdadeiro Espírita pelo esforço que faz em domar as más tendências. Exatamente. Pois não. Que fala que a fé sem obras é morta, né? A fé sem obras é morta. Não adianta de nada todos os sinais se você não... Exatamente. Olha só, a pessoa pode saber tudo isso aqui. Tem uma fé maravilhosa, mas se ela não age no bem, é uma fé... Aí, você sabe qual que é essa passagem? Qual, é Paulo, ela está nos quatro evangelhos. É evangelho. Ah, tá. Então, vamos prosseguir. Para conquistar, aí vem a resposta que o Márcio pediu, né? Para conquistar a posição de trabalho a que nos destinamos, de conformidade com os princípios superiores que nos enaltecem o roteiro, é necessário concretizar-lhes a essência em nossa estrada, por intermédio do testemunho de nossa conversão ao amor santificante. Então, a resposta do benfeitor, através da médium Celina, está aí. Para a gente ser espírita cristão, na acepção mais alta do termo, vamos usar a palavra dele, né? A altura desse nome, nós precisamos concretizar em nós, na nossa estrada, na nossa vida de relações, na nossa família, no nosso trabalho, na nossa atividade diária, na nossa sociedade, onde nós nascemos e vivemos, né? Nas instituições com as quais nós colaboramos, junto dos amigos, junto dos inimigos também, por que não dizer? Né? Que nós temos toda essa grande confusão, esse grande caldeirão que é a Terra, no sentido de que aqui encarnados, nós temos gente de toda sorte. Hoje, nós estamos aqui em pleno carnaval estudando Jesus Cristo e o Espiritismo, mas tem outras reuniões aí que não é bom nem comentar o que está acontecendo hoje, né? Agora, nós precisamos concretizar em nós, na nossa estrada, na nossa vida, esses princípios superiores. Porque é muito fácil falar, gente. Colocar em prática 100% do seu tempo, né? Exatamente. Vir aqui falar é muito fácil. É fácil, basta você estudar. É um pouco de aplicação só no estudo e na leitura é fácil. Agora, eu transformar o que eu sei, o que eu li, o que eu já compreendi em termos de evangelho e de doutrina espírita na minha vida prática, é um trabalho hercúleo de transformação íntima. Quer falar, Alisson? Não, Jesus representa o modelo, o exemplo. Nós, como espíritas, no Livro dos Médiuns, retrata que o princípio fundamental do Espiritismo é a transformação da moral da humanidade. Então, muitas vezes, os espíritas começam a entrar no Espiritismo, querem ser médiuns, querem lidar com tudo, mas
começam, não entendem que o principal ponto é a transformação moral, a mudança no lar, a mudança de comportamento no trabalho, com os amigos, vivendo, por exemplo, como um Chico. Quantas vezes a gente conversa com as pessoas, por exemplo, lá em Uberaba, você pega um táxi, a pessoa fala com você assim, esse homem mudou minha vida, ele transformou, eu estou trabalhando, porque ela nem sabe que ele é espírita. O seu nome, ser espírita, é trazer Jesus em nós, em nosso comportamento, em nossa ação. Na vida do outro. Porque ser médio é ser carteiro. Ainda que o outro seja ateu, católico, protestante, budista, judeu, não importa. É você fazer diferença na vida dele. Por exemplo, o João me entregou uma carta. Eu entreguei para o Geraldinho. Eu posso ainda, como médio, atrapalhar. Falar assim, não, mas essa aqui tá. Vou pôr uma coisa aqui a mais que eu acho que o João deveria falar. Então, o médium, ele tem uma responsabilidade de transferência de informação, mas também a essência de como você vai transferir, por exemplo, você fala na prece das mães que perderam o filho. Chegava aquele filho desesperado para escrever pelo Chico, o Chico melhorava a mensagem dele. Melhorava. Olha a diferença. Ser médium, na acepção do termo como ele coloca aí, é santificante. Por quê? Porque você vai ser médium do Cristo. Não é na reunião mediúnica, é no dia a dia. É o amor santificante. É. Isso é muito importante. A gente, é claro, gente, que nós, ninguém aqui vai se transformar em santinho da hora para de um dia para a noite, sair batendo asinha, porque nós estamos muito longe desse caminho, né? A gente está, e o Chico, eu já repeti aqui várias vezes, quando eu falei com o Chico, nós estamos muito no início da estrada, no início dessa jornada. Ele disse, não, meu filho, nós já estamos a meio caminho. Então, a gente não é ignorante. A meio caminho, a gente já sabe alguma coisa. A gente já caminhou muito para chegar aqui. Não é? Qual que é o nosso problema? O nosso problema é ainda a nossa evangelização. Porque evangelizar os outros é fácil. Com o perdão da Xera, né, Xera? Aí, Xera. Evangelizar as crianças, conversar com os jovens, aí tudo bem. Mas, e a nossa evangelização, a nossa transformação, né? É ela que vai enaltecer o nosso roteiro, porque o nosso roteiro, se a gente se evangeliza, o nosso roteiro é iluminado. E as pessoas vão enxergar essa luz no nosso roteiro. Aí é que está a questão, né? Então, esse testemunho de nossa conversão não é um testemunho verbal. Há algumas escolas religiosas que interpretam que basta você ter o testemunho público de que você aceitou o Cristo. Não é assim? Ah, eu vou aceitar, eu aceito Jesus Cristo. Aí é batizado e tudo. Mas isso, aos olhos, a gente respeita muito a noção de cada escola religiosa, né? Mas isso, aos olhos do Espiritismo, não adianta, não. É muito nobre, mas é igual a figura do bom ladrão lá, né? Ah, Senhor, lembra de mim no paraíso, hoje ainda, né? Mas Emmanuel comenta, não, ele está entrando naquele processo de renovação. Não significa que ele saiu da cruz ali simplesmente porque ele respeitou Jesus naquela hora em que ele sabia que ele também morreria. Não é? Aí Emmanuel faz um comentário brilhante sobre o bom ladrão, falando que não, que o processo de redenção dele havia apenas começado. Quando ele enxerga com misericórdia o sofrimento dos Cristo, enquanto o outro ladrão, não, o mau ladrão, ainda praguejou. Né? Ah, se você é o rei mesmo, se você é o salvador, desça da sua cruz e se salve. Salva-te a ti mesmo, né? O outro escarneceu, mas o bom ladrão não. Ele pensou assim, ah, esse homem é um justo. Eu estou aqui porque eu mereço estar aqui, mas ele não. E ele se tocou com o sofrimento do Cristo. A mesma coisa nós. Eu tenho certeza que a vida de Jesus tocou cada um de nós. Tocou o nosso coração. A vida de Chico Xavier tocou cada coração aqui presente. Mas não basta isso. Nós temos trabalho a fazer. Não bastará, portanto, prossegue o Espírito recomendando-nos.
meditar a grandeza do nosso idealismo superior. Muita gente fica estanque nessa atitude de contemplação, né? Orando, meditando, lendo as páginas dos benfeitores espirituais, chorando com os livros mediúnicos, mas não sai da poltrona em casa. É tudo muito lindo, mas você tem que sair do seu comodismo. Você tem que fazer alguma coisa, não por si, porque por você você já está fazendo. Agora para os outros. Pois não, Marilene? De uma leitura do Bezerra de Menezes, ele chama atenção para a gente que desses dois tipos de luz que nós recebemos, que é essa primeira, da razão, que vai iluminar a nossa capacidade do intelecto de compreensão, e de trabalhar com isso. E a outra, que é a mais difícil, que é a luz da consciência. Né? É. E eu fiquei parada na consciência. Eu acho que se a gente faz esse movimento, é o movimento do trabalho, né? É o movimento da ação, de sair da poltrona, né? Porque se você sabe, né, tem a informação, uma coisa é você ter informação, outra coisa é você ter o conhecimento. Que a informação por si só, ela não vai te modificar. Porque os Espíritos falam conosco que nós precisamos usar a alavanca da nossa vontade. Está lá no Pensamento e Vida de Emmanuel, né? Nós precisamos usar a alavanca da nossa vontade, porque é ela que modifica o nosso roteiro, que modifica o nosso caminho. E é ela que constrói tudo que a humanidade já construiu até hoje. É aquele sujeito ou aquela senhora que resolveu usar a força de vontade própria e empreender alguma coisa nova. E descobrir alguma coisa nova, é um cientista, é um médico, é um engenheiro, não é? É a professora, todas as atividades, a pessoa sair de si mesmo para conquistar o mundo, não é? É o sacerdote, é o médium, é o pastor, não importa. É essa alavanca de motriz da nossa personalidade que vai nos tirar da comodidade da poltrona. E isso a despeito do nosso idealismo superior. Quer dizer, a gente pode ter um idealismo brilhante, fazer grandes reflexões a respeito das instruções espirituais, do Evangelho de Jesus, da Bíblia, dos livros mediúnicos, mas isso tem que entrar no nosso sentimento. Quando essa alavanca da vontade, pela nossa consciência, que a gente se sente assim, ruim. Será que eu estou fazendo o suficiente? Será que eu estou agindo conforme os espíritos superiores esperam que eu haja? Né? Será que eu estou cumprindo a minha missão, a minha tarefa aqui na Terra? Ou será que eu estou adiando, postergando tarefas? Eu acho que é uma reflexão que a gente deve se perguntar todos os dias. E justamente fazer esse movimento de trazer o idealismo superior, que fica aqui, né? Trazer para cá, para o coração, sentir. Sem sentimento, a gente não vai saber lidar com o amor. O amor divino está aí, à nossa disposição, mas a gente não vai se conectar com esse amor divino. E a gente não se conectando com o amor divino, a gente fica numa redoma. Né? Da nossa própria realidade, de certa forma, medíocre, desculpando aí o termo, mas sem fazer grande movimento superior. Então, é preciso substancializar a excelsitude em nossas manifestações de cada dia. Então, não é igual o Chico Xavier falou, né? Jesus não pede para a gente escalar o Everest, fazer grandes atividades públicas para os outros. Nada disso. Jesus não pede isso, não. Ele pede que a gente tenha sentimento, amor, nas nossas manifestações de cada dia. É dentro de casa, junto com os nossos pais, junto com os nossos filhos, com os nossos nossas esposas e maridos, companheiros,
junto com os colegas de trabalho, junto com os amigos, né? Aqui numa célula espírita cristã, né? Que graças a Deus a gente tem uma harmonia aqui muito bela, e junto com outras também que a gente conhece, né? Essa harmonia, isso é material que os espíritos utilizam para ajudar aqueles que estão mais necessitados materialmente e ajudar nas reuniões, principalmente as reuniões de desobsessão, aqueles que estão mais necessitados espiritualmente. O material que os espíritos precisam é esse amor que movimenta, que convence, não é? É o sentimento de amor que vai, esse amor santificante, que é você falar não para o ego e simplesmente se colocar à disposição dos benfeitores espirituais para agir no bem. Algum comentário? Alguém queria? Eu acho que a parte mais difícil, o escalar o Everest é até fácil. É fácil. Se a gente for comparar em volta... da gente mudar o nosso dia a dia. É segurar um elevador para uma pessoa que está vindo correndo, né? É você ser fechado no trânsito e não xingar, falar, Deus te abençoe, meu filho, vai com Deus. Né? É aquele, vamos dizer, desafeto no trabalho, que você está vendo que está passando uma dificuldade. Não, gente, eu posso ajudar ele? Vou ajudar, porque o que a gente fala, não, deixa ele se lascar, né? Para mostrar que ele não é lá essa coisa. É isso, é essa modificação íntima que é o mais difícil nisso tudo. É a coisa de cada dia, né? Exato. É, realmente não é fácil. E a pessoa tem que ter persistência nesse processo. Não pode desistir fácil, não. Prossegue o Espírito dizendo, as almas realmente convertidas ao Cristo, olha só, as almas realmente convertidas ao Cristo lhe refletem a beleza nos mínimos gestos de cada hora. A gente não via isso no Chico Xavier, gente? Quando, hoje em dia, que a gente tem acesso às mídias sociais, né, aos filmes que se fez naquela época, é tão bom a gente ouvi-lo, né? Ver aquela carinha tão amada, falando, discursando sobre um assunto ou outro. Muitos de nós se emocionam. Por quê? Cada gesto dele, a gente vê nos mínimos detalhes, né, a presença do Cristo, a renúncia dele mesmo. Raramente ele vai falar por si. Raramente. Eu amo. Todos os vídeos do Chico, as imagens, as falas, o que eu mais sinto, assim, eles há o amor. Sem eu ter conhecido ele, mas é impressionante. Na voz, no tom, na maneira de se portar, na maneira de falar, no olhar, é amor, amor e amor. E nós não podemos pensar, e é isso mesmo, Marina, eu participei disso, né? Eu posso dizer que era um amor, aliás, quem falava muito isso era Peralva, né? Que o amor do Chico nos constrangia. Peralva falava isso. O amor dele nos constrange. Por que que ele nos constrangia? Porque a gente estava longe desse amor. A gente estava longe desse amor. Peralva era cirúrgico nas frases dele. Né? O amor do Chico nos constrange. Por quê? Porque a gente estava longe. Ele dava um ensinamento ali na hora. Quantas vezes eu saía daqui cheio com problemas, problemas da empresa, problemas familiares e tal. Chegava lá em Uberaba, não falava nada com ele. Ele vinha com um caos, né? Contando um caos. E você ia vestindo a carapuça, né? Você ia dando aquele lacinho na carapuça, cada vez mais e apertando mais a carapuça. Para no final, para ter certeza que era para você mesmo a mensagem, ele falava assim, não é, Geraldinho? Se é assim, Chico, quem sou eu para falar que não? Né? Isso sou eu, não. Todo mundo, gente, que conviveu com ele, sabe disso, né? Então, eu tenho uma tia, já desencarnou há muito tempo,
era prima da minha mãe, tia Wanda, nunca vamos esquecer isso. Ela é uma pessoa que sofreu muito, né? Teve uma vida muito difícil em família, além de sofrer muito também no campo físico, orgânico, teve muitas doenças. E ela estava assim, arrasada, cansada de sofrer, quase à beira da depressão, né? E o Chico, e eu falei, às vezes eu ia muito com ela, e eu falava, tia Wanda, chegando no Chico, deixa, não abre o reclamatório, não. Né? Porque ele também está cansado, tudo, ele já sabe o que a senhora passa e tudo, né? Eu mesmo ficava conversando, tentando convencê-lo, do contrário, não adiantava, não. Chegava lá, quando ela estava assim, no auge do sofrimento, né? Ela ligava lá o reclamatório. Com todo respeito, eu te falando que a gente ama. Mas era muito engraçado, porque assim que a gente começava a conversar e tudo, né, antes dela entrar, o Chico já falava assim, Wanda, você não sabe. Eu estava arrasado hoje, cansado. Né? Tudo que ela tinha me falado no ônibus ou no carro, de Belo Horizonte a Uberaba, o Chico falava como se fosse ele. Eu estava cansado. Levantei hoje, pensei assim, ah, não vou levantar da cama, de jeito nenhum. Estou muito exausto, muitas tarefas. Né? As pessoas não me compreendem, tal e coisa. E ele foi contando, porque eu sabia que aquilo era lição. Uhum. Né? Aí, Wanda, apareceu o Emmanuel, falou assim, Chico, o que você está fazendo na cama? Levanta e vai trabalhar. Né? E é isso mesmo. Eu trabalho, e ela era médium de receber espírito na reunião de obsessão, uma média extraordinária. Na União Espírita Mineira, trabalhava com o Arnaldo Rocha lá, anos a fio, né? E trabalhou lindamente da desobsessão. Então, veja, a gente tem que realmente para fazer esse caminho inverso. Né? O Chico conseguiu nos ensinar esse caminho. Bom, o Espírito está dizendo, nas mínimas coisas, gestos de cada hora, seja na emissão de uma frase curta, na ignorada cooperação em favor dos semelhantes, ou na renúncia silenciosa que a apreciação terrestre não chega a conhecer. Aí ele está falando outra coisa, né? Que é o quê? Humildade, discrição, que hoje em dia, com a rede social, vou te contar, viu? Centro Espírita, filmando, distribuição. Não, isso não é espiritismo. Distribuição da cesta básica, da isso e aquilo, posta no Instagram, não. Em movimentos festivos, tudo bem. Mas toda semana, gente, isso é uma... Está lá no Evangelho segundo o Espiritismo, capítulo 13, né? Do Evangelho segundo o Espiritismo. O bem, não saiba a vossa mão esquerda o que dê a direita. Você não pode fazer o bem de forma que aquela sua ação no bem vai humilhar a pessoa que está recebendo. Né? Vai constranger a pessoa que está recebendo aquele benefício. Não! A gente tem que aprender isso, né? A fazer o bem discretamente. Olha o que o Espírito fala aqui, ó. Na ignorada cooperação em favor dos semelhantes, ou na renúncia silenciosa que a apreciação terrestre não chega a conhecer. Isso é Espiritismo. Isso é ser médium. De fato, né? As reuniões mediúnicas precisam ter isso, ter essa coesão. Claro que entre os integrantes da reunião, dentro da reunião, não. É preciso que haja sintonia, cooperação de todos. Mas saiu da porta da reunião, boca calada. Né? Não vamos ficar falando o que aconteceu, qual que o Espírito manifestou, qual é o problema do fulano, o problema do ciclano, que aí... gera confusão. Alguém gostaria de comentar? Só um comentário interessante a esse respeito, que a mãe do Chico, no Carta de uma Morta, fala que o governador Aulus, né, da região espiritual em que ela estava, duas acima da terra,
era um mártir do cristianismo primitivo que tinha sofrido muito pela causa do Cristo, mas nunca houve um relato de tudo que ele fez. Anônimo. Anônimo, né? E é interessante que ele aparece também, você está falando do Carta de uma Morta, né? Carta, é. Ele, a gente não sabe se é, não, o mesmo, não. Ele vai aparecer também na obra de André Luiz, se não me engano, esse nome aparece, né? No, nos domínios, nos da mediunidade. É nos próprios, é. Eu sempre confundo esses dois. É. Mas então, a gente não sabe se é o mesmo, mas pode até ser, né? Mas lá fala, no Carta de uma Morta, que ele foi um servidor do Cristo anônimo. E hoje é governador de uma colônia espiritual, né? Vamos lá. Isso aqui nós já estudamos sobejamente, a respeito do pensamento e da mediunidade, né? Vou pedir o João Pedro para ler para nós. Nossos pensamentos geram nossos atos e nossos atos geram pensamentos outros. Inspiremos simpatia e elevação, nobreza e bondade junto de nós para que não nos falte amanhã o precioso pão da alegria, convicção de mortalidade, sem altura de espírito que lhe corresponda, será projeção de luz no deserto, mediação entre dois planos diferentes, sem elevação de nível moral, é estagnação na inutilidade. Parar aqui, né? Tudo isso aqui nós já estudamos, né? Uhum. Os nossos atos, os pensamentos geram os nossos atos. Os atos geram também pensamentos nos outros, que é a comunhão pensamental, a sintonia, as correntes de pensamento, né? Nós vamos inspirar simpatia, elevação, nobreza e bondade junto de nós, para que essas mesmas simpatia, elevação, nobreza e bondade não nos falte amanhã. É dando e se recebe, né? Para o precioso pão da alegria. Ora, a convicção da imortalidade é a mesma coisa que ele falou lá no início. A convicção de imortalidade não te torna espírita. Ela não te modifica. Sem a altura de espírito que lhe corresponda. Então, a gente tem que ter convicção, mas com altura de espírito. O que é ter altura de espírito? O que vocês me ajudam a interpretar isso? Ter uma elevação, um coração bom, uma caridade, né? Elevação espiritual. Eu acho que é ter tudo de bom dos nossos espíritos amigos benfeitores, né? A caridade, a fraternidade, o amor, a benevolência, a paciência. É sobretudo você sentir o que você prega, não é? Essa altura, não ficar só, que é uma coisa você ficar só na mente, no intelecto, na cultura. A cultura espírita é vasta. Mas quanta gente de cultura espírita vasta que faz um monte de besteira? Não é? Infelizmente, pessoas aí de alta projeção que estão metendo os pés pelas mãos, estão cobrando palestra, estão cobrando curso de mediunidade. Então, seja lá o que Deus quiser, não é? É aquela questão. Nós temos que ter a altura do Espírito que é, a gente pode dizer que Espírito é o Espírito Santo, não é? Espírito Santo de amor, de misericórdia, de perdão. A coisa mais difícil que a gente tem que alcançar na vida é o perdão. O próprio Jesus testificou isso. É, ter compreensão também das falhas alheias, porque nós também temos falhas. Levar a vida de forma mais branda e não a ferro e fogo. Não é? A gente tem que aprender isso. Por quê? Essa altura de espírito vai ser a projeção de luz no deserto. Quando o Chico interrompeu, o Pedro Leopoldo, as reuniões de materialização, depois de 3 anos e meio, quase 4 anos, o Emmanuel apareceu materializado. Nosso relato está lá no Mandato de Amor. O relato do Martins Peralva e o relato do Arnaldo Rocha. O homem materializado, 2 metros de altura, se materializou lá na casa de Chico Xavier. Quando ele entrou no recinto, iluminou a sala inteira, vestido com a toga de senador romano, portava
uma tocha acesa na mão direita e na mão esquerda um exemplar do Evangelho segundo o Espiritismo. O coração dele iluminava todo o ambiente da sala com o Cruzeiro do Sul, que é o símbolo do Brasil, né? A pátria do Cruzeiro. E ele então falou: irmãos, a partir desta data, o médium Xavier está proibido de se dedicar às reuniões de materialização. Porque as reuniões de materialização, elas podem deslumbrar alguns poucos olhos e até mesmo curar alguns poucos corpos físicos doentes, que era a atividade lá do Chico durante esses 3 anos e meio que ele deu ponto. Mas somente a tarefa do livro. Por isso que o livro de Chico Xavier é o maior tesouro que nós precisamos defender. Né, Alice? É isso aí. Por quê? Somente a tarefa do livro espírita é a chuva que haverá de fertilizar o deserto, a multidão, as multidões no deserto da vida humana. Maravilha. Olha que bonito. E a partir de agora, todo o potencial mediúnico do médium Xavier será canalizado para a psicografia. Depois disso, ele psicografou mais de 400 e tantos livros. Depois dessa data. Veja só. Como é que ele foi fiel, né? Ô, João, me ajuda aqui. O pensamento é tão significativo na mediunidade quanto o leito é importante para o rio. Ponde as águas puras sobre um leito de lama pútrida e não tereis senão a escura corrente da viciação. Indubitavelmente, divinas mensagens descerão do céu à terra. Entretanto, para isso, é imperioso construir canalização adequada. Jesus espera pela formação de mensageiros humanos capazes de projetar no mundo as maravilhas do seu reino. Acho essa imagem maravilhosa. Desculpem. Vamos, 2 leitos secos, né? Um leito todo ladrilhado, feito com muito carinho, né? E o outro cheio de lama. A água é a mesma. Aí abre-se a comporta lá na usina. São 2 rios diferentes. Só que um foi feito com o máximo carinho, o acabamento dele, né, com ladrilho, com... enfim. Tudo limpo. E o outro cheio... Não se fez nada nesse rio seco. Cheio de lama, cheio de material pútrido. As comportas vão ser abertas. A água é a mesma. Igual ele fala aqui. Né? Indubitavelmente, divinas mensagens descerão do céu à terra. E sempre descem. Agora, quando elas encontram os leitos, que somos nós, cada um de nós é um leito para receber as mensagens do alto. Se esse leito, o primeiro vai ser o quê? A água vai ficar cristalina, não vai? Vai chegar ali, é o Chico Xavier, né? E vai ficar, vai até refletir, até melhorar a água. Porque vai refletir a luz do sol e tal. Em compensação, aquela água que vai chegar naquele rio cheio de barro, cheio de material pútrido em putrefação, bicho morto, essa água vai ser cristalina? Não vai. Então, de quem é a responsabilidade da mediunidade? É do espírito comunicante? Não. Não, é do leito, é do médium. É o médium que vai ser límpido ou não, ser fiel ou não à limpidez da mensagem. Percebe? Eu acho essa imagem fantástica. Tudo depende, então, de nós. Né? Porque... as águas puras num leito de lâmina pútrida, não teremos senão corrente de viciação. Quer falar? Não. Não? Quer comentar? Alguém quer comentar alguma coisa sobre isso? Fala aí, Alice.
Olha para você ver um pequeno trecho de uma mensagem numa das obras do Chico. Uma das 550. A reflexão e o caminho que se traz. Então, o espírita, quando ele entender que o processo do espiritismo é a conversão íntima, entender que, por exemplo, o Chico, ele não convenceu ninguém por ser espírita. Não. Ser espírita não convence ninguém, apesar que está na moda, tem filme, as pessoas acham chique ser espírita. Mas nós somos espíritas hoje e nós fizemos um trabalho de análise em Minas Gerais e descobrimos que pelo menos 60% dos centros espíritas hoje em Minas foram fundados por alguma referência ao Chico, alguma questão. E o Chico, ele popularizou o espiritismo no sentido de que nós éramos vistos como aqueles que comunicavam com o mundo espiritual, com os macumbeiros, com todo respeito, sem a crítica a quem exerce qualquer profissão religiosa, mas nós éramos vistos com aqueles que utilizavam da comunicação espiritual. E o Chico mostrou que o foco do espiritismo era outro. O que fez o espiritismo ter penetração na sociedade, ter respeito. Então, eu digo que se nós somos espíritas hoje, por causa de Chico Xavier. Então, eu vou ainda um pouco além. O programa Pinga Fogo, os dois, de 1971, foi Chico Xavier mostrando na cara dele a cara do espiritismo. Que ali ele respondeu, somando os dois programas, dão mais de 10 horas, de perguntas e respostas. E ele não vacilou em nenhuma pergunta. Ele foi coerente do início ao fim, mostrando a cara do espiritismo cristão, que era ele mesmo. Eu tinha repórter de todo jeito. Queria pegar uma contradição, de certa forma, humilhá-lo, né? Colocá-lo em dificuldade. E ele, naquele mesmo tom de voz, respeitoso, fraterno, com todos os entrevistadores, com o público, que teve também as perguntas do público, que foram ótimas. Não, não deixou de responder. Outras profissões religiosas perguntaram para ele. Eu tive a oportunidade de conviver com o Saulo Gomes em algumas ocasiões, e ele era um dos entrevistadores. E o Saulo Gomes me falou que o programa original, primeiro, ele custou que a direção da TV Tupi, que naquela época era de propriedade dos Diários Associados, né? E estava encarnado o dono, que era o Assis Chateaubriand. O Assis Chateaubriand, o Saulo Gomes ficou 3 anos conversando com o Assis Chateaubriand, tentando convencê-lo a levar Chico Xavier no programa. 3 anos. Ele tinha feito uma primeira entrevista televisiva com Chico em 1968. Ele ficou 69, 70, 71. Todos os diretores do programa eram contra. Por quê? Porque somente iam no programa, Pinga Fogo, políticos brasileiros ou literatos, pessoas de projeção da cultura brasileira. E eles não consideravam Chico Xavier como a altura do programa, né? Aí o Saulo Gomes conseguiu esse feito, né? Hoje ele, no mundo espiritual, deve ter o seu bônus hora por isso, né, Ares? E aí ele conseguiu levar o Chico. E o Assis Chateaubriand falou com ele: eu vou descer para a Baixada Santista, mas eu vou acompanhar o programa de lá. Eu vou acompanhar. Você não passe dos 50 minutos. Não é? Então, o programa era para respeitar o horário do programa, 50 minutos, porque tinha que respeitar os anunciantes, aquela coisa televisiva. E aí o Saulo me contou que o Assis Chateaubriand, dono da TV, e dos Diários Associados, que era tão empolgado com o Chico Xavier que ele ligava o telefone lá para a mesa. O Assis Chateaubriand é quem ligava. Ele era o dono da TV, né? Ele ligava o telefone, manda seguir. Não para o programa, não, que tá bom. Manda seguir. Aí esse cara feito louco, porque não tinha fita, porque naquela época não tinha nada digital, você gravava em fitas de rolo, né? Aí tinha que buscar, sair correndo, buscar no arquivo as fitas virgens, né? Para poder continuar gravando e tudo.
E é por isso até que muitas partes do programa não tem, porque não foi gravado em fita depois, né? As fitas se perderam. Mas, aí, olha só, o primeiro programa, 4 horas e meia, 50 minutos, 4 horas e meia. O segundo programa, 5 horas e meia. Não, tem, não, ele não tem toda. Principalmente do segundo, não, eles não, porque eles não acharam. Aí uma coisa curiosa que ele me contou também, que ele e o Oceano, que a TV Tupi faliu, né? Uhum. E eles estavam procurando os originais do programa e não achavam. Mas existe em São Paulo até hoje o galpão com todas as fitas de todos os programas da TV Tupi. Só que como a empresa é falimentar até hoje, ninguém pode entrar lá. Ninguém pode entrar. Mas eu sei que o Saulo encasquetou que ele ia entrar, chegou lá no galpão, tinha só um vigia e falou assim, eu tenho ordem para entrar aqui, que fui da TV Tupi e tal, e entrou junto da companhia do Oceano Vieira de Mello, que é cineasta também, né? E aí eles entraram e disseram-me que eram pilhas enormes de ferro, né? com aqueles rolos de TV até no alto, assim, não tinha como saber qual que era o programa de Fica Fogo, porque tinha todos os programas de TV. Olha como é que o dedo da espiritualidade nos ordena, né? Nos orienta. E o negócio era o seguinte, o galpão estava tão velho que chovia, caía água. Nossa. Em cima daquilo tudo. Estava cheio d'água no chão e tudo. Pegou até fogo, né? Já tinha pegado fogo, mas porra. Aí eu sei que o Sal foi intuído a caminhar naqueles corredores, de repente ele olhou assim para cima, tá ali. Dizendo que nem sabe por quê. O cara puxou uma escada grande, ele subiu lá e estava o programa. Nossa. Conseguiu os roupas que está no YouTube hoje, né? Que o Oceano fez na época os DVDs. Então, veja, isso hoje é um tesouro, né? Da cultura espírita. Porque você vê exatamente o Chico fazendo essa mediação da cultura espírita para o povo, né? Em nome de Jesus. E a gente compreende perfeitamente o que o Chico fala. Não tem dúvida. Em algum momento ele fala, como orienta, como sempre a mano ali presente, né? E também, nas duas ocasiões, no final, ele psicografou. Na primeira, ele psicografou Castro Alves, uma mensagem lindíssima ao Brasil, e no segundo programa, na véspera do Natal, o poeta paulistano, me esqueci do nome, é Ciro alguma coisa, um poeta paulistano desejando Feliz Natal ali na cidade de São Paulo. Bom, alguma coisa mais? Vamos interromper por hoje. Foi. Ele estava muito apreensivo. Ele estava hospedado na casa da Dena Galves, do marido dela, o Chico Galves. Minha tia Nair estava lá com ele, o tio Silvio. E ele queria se apresentar com o terno dele de Uberaba. E aí... tanto a dona Nena Galves falou com ele e minha tia Naí disse assim, Chico, não dá, Chico, você tem que usar um terno novo, porque você vai para a TV brasileira, o Brasil inteiro vai te ouvir. E ele não estava satisfeito com isso, né? Ele não queria trocar de terno. Aí elas tentando convencer isso 2 dias antes do programa, convencê-lo que era preciso uma melhor apresentação e tal. O Chico era uma humildade em pessoa, né? Aí, uma bela hora lá, o Emmanuel apareceu para ele. E o que o senhor acha? Elas estão querendo comprar um terno novo. Eu acho que elas têm toda a razão. Você não vai lá como Chico Xavier, você vai lá como a cara do Espiritismo. Né? Você tem que se apresentar bem perante a nação brasileira. E aí ele aceitou, mas aí quando eles compraram 2 ternos, né? Lá em São Paulo, eles saíram para comprar. Na hora de vestir ele estava todo incomodado.
de colocar a gravata e tudo, estava se achando muito desconfortável, formal demais. Ele ficou ótimo, mas ficou ótimo, ficou para a posteridade. Né? Bom, gente, então lembrando que semana que vem a reunião é segunda e não terça, tá bom? Mesmo horário, queremos os passes antes e vamos encerrar a reunião de hoje pedindo ao Alisson que faça para nós a prece final. Senhor Jesus, sejam para teu coração misericordioso e justo a cada dia, querido Mestre, o nosso primeiro pensamento de gratidão e de amor. Ao unirmos os nossos corações e sentimentos em um só, te ofertando toda a nossa alegria por estarmos aqui em teu nome, E ao verificarmos essa casa que inicia as atividades em um outro ambiente físico, recordamos, Jesus, do entardecer da Galileia, quando ajunta aos discípulos na casa de Simão Pedro, tu falava da boa nova. E assim, amigo querido, nós que buscamos te viver sobre a luz bendita do Espiritismo, rogamos que as mesmas vibrações de esperança e de amor que teu coração distribuía na casa do pescador de Cafarnaum possa alcançar esta casa, como todas aquelas que te representam, para que aqueles que aqui cheguem, te buscando, Jesus, recebam o pão da vida, a luz da esperança, o carinho do amor, e te encontrem, amigo querido, pois tu és a luz do mundo, e aqueles que caminham contigo jamais se encontrarão em trevas. Mestre amigo, sejam para o jardim do teu coração as nossas mais belas flores de gratidão e de alegria, te rogando que esteja registrado em nossas almas a tua mais importante frase, quando nos pede, quando nos convida, quando nos chama a amar a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a nós mesmos. Que assim seja. Que assim seja. Muito bem, pessoal.